Amazônia, região de contrastes, riquezas, mistérios e, acima de tudo, exuberância. Ocupa 40% do território sul-americano e possui 1/3 das florestas tropicais do mundo. Em sua porção brasileira, a imensa planície amazônica ocupa cerca de metade do território do país. É baseada nos rios Solimões e Amazonas, que contam com numerosos afluentes, tanto pelo norte quanto pelo sul. Nos rios da região, corre 20% da água doce da terra. Na Amazônia, verifica-se uma imensa presença de recursos minerais, além do maior banco genético de biodiversidade do planeta. No entanto, tão característico ecossistema apresenta muitos desafios. A Amazônia apresenta clima quente e úmido, com muitas áreas inacessíveis e insalubres, oferecendo grandes dificuldades à vida e à exploração de seus recursos de maneira sustentável. Por isso, tem uma das menores densidades populacionais do globo. A região destaca-se também pela sua população indígena, de características especiais. Alguns grupos ainda vivem em relativo ou completo isolamento. Outros estão integrados à economia regional, mas se consideram e são reconhecidos como membros de uma comunidade culturalmente diferenciada. Em todo o Brasil, existem cerca de 370 mil índios, distribuídos em 220 etnias e falando mais de 180 dialetos. Eles ocupam terras indígenas distribuídas por cerca de 12% do território brasileiro, em sua maior parte na Amazônia. Muitos grupos ainda vivem como nômades. E todos têm um modo de vida perfeitamente integrado ao meio hostil em que habitam, a selva amazônica. Conhecem a mata, seus caprichos e possibilidades. Respeitam suas imposições e tiram dela tudo o que necessitam. A preservação e o controle de tão singular ecossistema demanda considerável esforço do Exército, das demais Forças Armadas e de outros órgãos governamentais. O Comando Militar da Amazônia distribui suas unidades por toda a região, pois tem entre seus encargos cooperar com o controle, defesa e preservação da área. Anualmente, em todas as unidades do Comando Militar da Amazônia, expressiva quantidade de indígenas incorporam-se às fileiras da força como voluntários e prestam valioso serviço na área. Sua identidade, cultura e modo de vida são respeitados. E mais que isso, os soldados índios ensinam aos demais militares aspectos de sua experiência e seu conhecimento sobre a vida na selva. Como indígena, nós temos a oportunidade de aprender com eles, principalmente o pessoal que vem da região sul do Brasil. Então ele conhece muito bem a parte de selva. Aprendemos com ele diversas técnicas de camuflagem, de rastreamento, de pegada, seja de animais, de pequeno, grande porte, e também de homens. Primordial para a gente permanecer na selva por um longo período e sobreviver é aprender o que se pode comer na selva. Então aqui a gente pode encontrar a cucura, então a gente acha o buriti, o açaí, para achar o patauá. Então eles mostram também aquelas coisas que a gente não deve comer. O
que eu ensinei até agora, eu acho que foi o que eu sabia quando eu aprendi desde criança. Indígena conhece, mas se fosse de outra região, não conhece não. Aí que ensina é a gente. Ele tem as tradições dele, que são respeitadas o tempo todo, e ninguém tem intenção de sequer modificar ou impingir qualquer tipo de conhecimento que não seja da vontade do indígena. O soldado, ele, na verdade, ele tem um grande orgulho de servir o Exército. E, na verdade, todos eles procuram servir o Exército. A nossa dificuldade aqui nas seleções é deixar de fora aqueles que querem servir. O soldado indígena é o combatente de selva natural. Até hoje não criaram um combatente de selva que seja mais apto, mais ambientado ao terreno e que tenha melhor desempenho nas suas atividades diretamente ligadas ao terreno. Maria Titani, Amazônia, que se chama Nidara, pura que se chama Moteni, selva!